Alô, amantes do Rodeio Brasileiro, aqui quem fala com vocês é o locutor Edson Silva. Estou passando aqui para convidar você e toda a sua família de Alto Paraíso para participarem do segundo Rodeio Show de Alto Paraíso. Uma mega estrutura, rodeios em touros todas as noites, praça de alimentação, parque de diversão. Você é o nosso convidado especial de 13 a 16 de dezembro de 2018. Um grande time selecionado para fazer parte dessa grande festa. Venha para Alto Paraíso de 13 a 16, a equipe Edson Silva, juntamente com o Smith, convida você e toda a sua família para participarem do segundo rodeio show de Alto Paraíso, Paraná!